Nós queremos trazer a ideia da parceria Brasil-Japão, não apenas levar novos investimentos japoneses para o Brasil, como também ampliar os investimentos japoneses que lá já se verificam. Vamos trazer aqui aquilo que todos vocês já conhecem, né? Há cerca de 34 atividades ou órgãos que poderão ser concedidos numa área da infraestrutura, que é portos, aeroportos, ferrovias, rodovias, óleo e gás, né? Estamos até promovendo modificações na questão da legislativa sobre óleo e gás, não é? Para óleo e petróleo, né? Petróleo, melhor me expressando, exata e precisamente para incentivar esses investimentos.